Obrigado, doutor. Dando continuidade, agora eu convido à mesa o senhor Cláudio de Oliveira Santos. Ele vai estar falando sobre o tema de vigilância e exploração no ambiente de provável presença OVNI. Por favor. Então, como se pensa em fazer uma vigília, uma exploração em ambientes onde há possíveis contatos de OVNIs, é sempre bom ter cuidado. Igual esse exemplo aqui, há várias avistações de objetos voadores não identificados em vulcões. Temos que tomar alguns tipos de cuidado com essa atividade e inclusive até na aproximação. Então, como realizar aí uma vigília, uma exploração mais segura? Na grande maioria, procedimentos simples, mas eficazes, colocados em prática, garante uma vigília confortável e com resultados plausíveis aí, dependendo das condições, a gente consegue trazer para o nosso meio acadêmico, familiar, da imprensa, quando possível, os resultados de uma vigília e mantendo sempre a nossa integridade. Quanto ao local, então, como escolher um local para que a gente não se surpreenda com possíveis contratempos para a nossa segurança? Eu sempre acredito na hipótese colocada da seguinte forma. Sempre conhecer o local antes, fotografar o local ou ter imagens desse local antes da exploração, por assim dizer, antes de se aprofundar nessa exploração. Escolher um ponto alto para que você possa ter uma ampla visão de uma possível estrada, de uma rota de fuga mais ampla e confortável, fazer caminhadas curtas e sempre retornar à sua base, você faz uma primeira averiguação e retorna, faz uma segunda averiguação mais aprofundada, retorna e, enfim, vai até o seu ponto escolhido e ali você permanece fazendo as suas atividades, as suas explorações ali. E sempre levar consigo mapas da topografia desse local. A topografia é sempre importante porque, normalmente, não são todas as pessoas que estão em plenas condições físicas e pode sofrer com pedregulhos ou aclive, declive, então é sempre bom conhecer essa topografia do local. É sempre importante, uma ou mais pessoas, para a gente ter parâmetros de como foi a vivenciação dessa pessoa no local. Então a gente tem uma primeira ideia, conversa com uma segunda testemunha que esteve no local e assim a gente vai colhendo dados para a nossa pesquisa. O importante também, numa exploração, numa vigília, é sempre informar as autoridades locais daquele município, daquela cidade ali, quanto à sua atividade no local. Nunca se aventurar sem que alguém saiba. Não só a nossa família em casa, mas sim as autoridades ali na região, ter ciência de quantas pessoas fazem parte desse grupo, quando é que as pessoas vão estar adentrando nesse local, qual o horário de saída e até mesmo o tempo de permanência lá. Locais privados, sempre pedir as devidas autorizações, Normalmente se faz isso verbalmente. Eu vou um pouco além. Eu gostaria que fosse feito algo mais formal, escrito, porque pode ser de duas pessoas essa propriedade. Então, algo verbal pode nos deixar meio confortável se o segundo proprietário, de repente, nos vê lá acampado, fazendo as nossas pesquisas e informar que ele não foi notificado dessa atividade. Então, algo meio que formal, não tão formal, mas por escrito seria bem interessante. Sempre respeitar as sinalizações do local. Existem placas de perigos que são bem claras, como, por exemplo, uma cerca elétrica. Então, tem ali o risco de descarga elétrica para essa pessoa. Isso é bem visível, a pessoa não vai se aventurar a ultrapassar essa sinalização, essa cerca. Mas existem outras sinalizações que as pessoas acabam desrespeitando, e isso não é legal, principalmente pela jurisprudência ali do local, que é sempre bom respeitar todas as sinalizações de não ultrapasse. Bom, chegando no local e depois da pesquisa realizada, é sempre importante recolher todo o material, todo o lixo ali produzido pela equipe, principalmente pilhas, sacolas, sacos plásticos. É sempre bom trazer consigo para um descarte mais adequado, preservando assim o ambiente para as futuras pesquisas aí para nossos companheiros e o meio ambiente em si, né? Então nós estamos lá, estamos fazendo a nossa pesquisa, toda a segurança foi colocada à prova, está tudo ok, e de repente a gente consegue uma amostra lá, mas será que nós podemos trazer essa amostra do local? Ou minerais, ou algo que julgamos ter tido contato extraterrestre? Bom, no próximo slide eu vou explicar melhor, mas aqui eu trouxe para vocês uma amostra que foi recolhida em 20 de agosto de 97, numa propriedade privada. Eles criaram, o Sr. Mendes criou um segundo armadilha ali com os integrantes ali que ocupavam essa expedição, e conseguiu capturar um ser de origem desconhecida, mas não tiveram como fazer as suas análises de DNA, porque tinham que ter material para comparação, além do custo. Bom, no próximo slide é bem claro que falar para vocês que normalmente quando se faz uma coleta desse tipo de material tem sempre que pedir as autorizações, ok? Normalmente essas autorizações se dá pelo CISB, mas o IBAMA também, a própria Polícia Florestal, e se dá essas autorizações para equipes acadêmicas. Equipe de ufologia, é óbvio, está no local, adquiriu a sua prova cabal, vai querer trazer, mas isso pode trazer problemas para toda a equipe. Aqui tem um artigo da lei que diz, né, sobre as multas e detenções, o capítulo 5 também, ele explana sobre os deveres que as pessoas têm que fazer antes de recolher qualquer tipo de material nesse local. Bom, então, falando de equipamentos de segurança para os integrantes da equipe, pode até parecer indônio que essa imagem lembra mais uma construção civil, mas no próximo slide vocês vão ver que é bem bacana. Bom, então vamos lá, quanto aos equipamentos. Se a gente vai para uma região de selva, que é aqui é apresentado para vocês, um tênis de mais confortável, né? Temos também aqui repelente para mosquito, sempre tratando aqui como região de selva, tá? Região de mar. Filtro solar, uma bermuda e uma camiseta. Isso para manter mais um conforto ali quando a pessoa ainda não está fazendo a sua expedição e está sim no seu descanso. Mas também temos a capa de chuva, né? Caso uma tormenta aí mais forte. Temos uma calça para exploração mais avançada. Temos uma blusa para frio, luvas ali para proteção das mãos, uma mochila para levar todo o equipamento, né? Sacos de dormir. Do outro lado aí nós temos uma bota, que a gente chama assim de uma bota mais agressiva, né? Ela protege até mesmo contra torções, uma faca, sempre importante, região do céu, o seu colete, que você vai levar todos os seus equipamentos nesse bolso, uma corda, se alguém passar mal ou tiver que fazer uma imobilização, é o que vai ser usado, e as barracas ali para fazer o descanso e as conversações, enfim. Bom, ainda falando de equipamento para comunicação, tem esse laser aqui, que é o primeiro. Eu sempre falo que ele é uma comunicação primitiva. Por quê? Porque ele é apontado para o objeto, ele não vai nos dar resultado algum. A única coisa que ele vai nos oferecer é a nossa localização. Ele vai acabar nos revelando se a nossa localização ali. Porque ele não tem nessa luz algo que quantifique a distância ou temperatura do objeto, ou se é maciço. Enfim, existem equipamentos que têm essa finalidade, tá? É mais utilizado na área da construção civil. Mas a gente pode estar levando lanternas, que eu aconselho essas de colocar nas abas dos bonés, que deixa as nossas mãos livres, ou então aquela de colocar no capacete também sobre a cabeça, que a gente, para onde olhar, vai ter um ponto iluminado e as nossas mãos ficam livres para manusear outro tipo de equipamento. Então, no caso aqui, os equipamentos que podem ser utilizados numa exploração, para maior segurança, é a bússola e o mapa, mas também tem o altímetro e tem esse celular aqui. Esses aplicativos, todos eles podem ser também smartphones, não dá para levar cada equipamento individualmente, dá para fazer uma coletânea deles nos nossos smartphones, ok? E para registro, né, das evidências no local, uma câmera e um monóculo ali à minha direita, ele tem uma capacidade de visão noturna até 200 metros no total escuridão, ou 1000 metros quando em lua cheia. Então, se tratando de uma exploração noturna, esse equipamento é bem plausível ali. Um celular via satélite e um medidor GAGE. Até parece bom falar essas questões, mas se a gente for para regiões de descampado, onde não tem sinal de celular, um sinal via satélite seria o mais ideal aí, sempre pensando numa possível saída brusca do local por algum integrante da equipe ter se acidentado, então chamar socorro por um equipamento desse é bem mais prático. E o medidor GAGE é para a gente se proteger da radiação ionizante desses objetos que porventura possa aparecer e causar esse tipo de radiação. Materiais para anotação, simples, e no caso da amostra, caso tenha total autorização dos órgãos competentes, esses sacos plásticos aqui estéreis para não contaminar aí a amostra colhida. Bom, ainda falando de segurança, se a gente for manusear essas amostras, sempre luva de látex, um óculos aí para proteção dos olhos, né? Um macacão BBA, segurança e uma máscara. Okay? Bom, e para permanência no local, sempre levar um cantil ou algum recipiente que possa ter água. É sempre importante estar sempre hidratado, então muita água nesse local. E uma vasilha aqui, uma caneca para fazer as alimentações. Sempre levar comida mais prática, nunca comida perecível, uma comida, banana, barra de cereal ou até mesmo essas rações aqui que a Força Militar Brasileira e outras forças aí do mundo utiliza, que é bem prática, ok? Bom, quanto aos contatos em si, existem 5, muito bem passado aqui alguns contatos aqui, até o quinto contato pelo Doutor Navarro. E é o que nós buscamos ali, né? Sempre manter a calma. Eu sei que isso pode até parecer loucura, mas se nós já estamos ali buscando um contato, então a gente tem que ter um controle emocional muito forte na hora desse contato e manter-se calmo o tempo todo e ver o que vai acontecer. Quanto às observações gerais, essas explorações têm características científicas, né? Pode ser realizada em diversos locais, inclusive em áreas urbanas também. Essa foi explanado aqui a área de selva, mas pode ser em área urbana também. nesses casos aí, pedir apoio sempre da Polícia Civil ou a Guarda Civil, para nós nos ter maior segurança. Apesar de ser uma área urbana, temos que pensar em segurança também. Bom, se mudar o cenário, né, em região de deserto ou semiáridos, as características de segurança mudam, ok? Sinalizadores ali seria uma boa, porque o local é muito amplo. Locais de caverna seria um outro tipo de máscara, né? Devido aos fundos ali no local, possa ocorrer. Cordas seriam outro tipo de corda também, tá? E outros equipamentos de rapel e escalada. Em mar aberto, toda a segurança da embarcação, toda a segurança da pessoa, avisar as marinas, enfim, pode salvar a vida, tudo um pouco muda nessa questão, mas não deixa de ser pensado. Bom, sempre lembrar em não fazer essa vigília caso o tempo mude bruscamente, ou que a gente se encontre em um local com indícios de muita chuva, sempre procurar uma outra data, e também não fazer essa exploração, se acampar ali em leitos secos de rio. Pode parecer que não, mas existem enchentes relâmpagos nessas regiões. O nosso ponto não pode estar chovendo, mas o ponto acima pode ser que chova e de repente uma enchente relâmpago aí pode atrapalhar toda a equipe e causar algum dano. Ainda falando dos equipamentos, lembrando que esses equipamentos de primeiros socorros aí é sempre bom ler os manuais, data de validade, mas para caso ocorra é sempre importante levar um kit de primeiros socorros, a imagem no meio ali uma perdeneira para fazer fagulhas mais rápidas, né, para acender a fogueira. E a última imagem, o filtro. A gente pode adquirir esse filtro aí, tomar a água que a gente julgar não tão segura, a gente pode estar utilizando esse filtro aí. Bom, nunca desmatar demais, fazer trilhas desnecessárias, adentrar que nem um trator na selva sempre, cortar o máximo necessário só para não se machucar. E contra a fogueira, não fazer uma fogueira desproporcional ao ambiente. Se nós tivermos que sair de repente do local e deixar uma fogueira dessa dimensão, ela pode se propagar e causar um dano maior aí toda a flora, a fauna. Bom, pode parecer que esses requisitos de segurança aí para vigília seja até fora da nossa realidade, mas lembrando que se nós buscamos a exopolítica, né, que é a interação direta com os seres, por que não pensar em segurança aí no local? Eu sei que a nossa cultura vai melhorando ao passar dos anos, então eu acredito que a gente possa chegar em um nível aí de segurança. É muito equipamento, mas numa bolsa bem ampla dá para levar todos eles e dividir aí com a equipe do local. Bom, eu vou deixar um vídeo aqui para vocês, rapidamente, só para que esse contato existe. Os órgãos competentes são chamados para fazer, eu falei que em área urbana pode ser que ocorra, então os riscos envolvidos aí para os atendentes, ok? Bom, gente, o vídeo é muito extenso, mas era isso que eu tinha para passar para vocês, em questão de segurança de toda a equipe aí que pretende fazer uma exploração no local de possível contato óbvio, ok? Muito obrigado.